obrigado à senhora, obrigado, presidente Jorginho, e entendo que esse piloto deverá ser convocado por nós, né? E não a gente insistir nessa situação em que eu concordo plenamente com o senhor, da inocência dela e dos verdadeiros culpados e tubarões, a gente ainda não ouviu. O senador relator Isalci já tinha também o nome do piloto, eu só não sei se aqui a CPI entende que ele deveria ser convocado. Será convocado, é isso? Senador Cajuru, o piloto faleceu, né? O piloto pela culpa faleceu? O piloto da... Ele morreu no acidente, né? Ele não... É um dos sócios, aquele que a gente ouviu aquela fala dele, na última frase ele disse, meu Deus!